Seu nome tem muito mais letras do que conseguimos pronunciar. Dizem que é uma mulher que vive entre raízes e granitos nos territórios indígenas, que visita quilombos nas noites de lua cheia e dança ao som dos tambores frente à fogueira. Foi vista pela última vez em Andrajos, com um hibisco amarelo enfeitando os cabelos e um xale de crochê nos ombros. Pegava carona na caçamba de um caminhão, radial leste adentro, com seus companheiros de luta e cantorias. Chamada por muitos nomes, Penélope, Dulcineia, Dolores. É nas longas pernas dessas avenidas, entre ancas, colinas e café posto à mesa, que a poesia conspira. Faz 18 anos que ocupamos um terreno abandonado no Jardim Triana, nossa sede. Criamos e gestamos coletivamente com outros grupos o Clube da Comunidade Vento Leste. Esticamos a passada e, na caminhada, chegamos em Guaianazes, bairro dormitório, a 25 quilômetros do centro de São Paulo. A comuna de Dolores Guaianazes. Projeto de moradia artística, uma estratégia poética e política para driblar a especulação imobiliária. Nesse terreno coletivo, consolidamos a extensão do nosso fazer. O Morro Vermelho, a Terra Vermelha, o rio abaixo do rio, um pedaço de terra, nosso território. Aqui, colecionamos orvalhos, falamos sobre revolução, cantamos e edificamos poemas, espetáculos e casas. Nesses territórios de morar e trabalhar, pensamos o mundo que nos atravessa. Comunhão entre arte e revolução. Uma revolução que passa por nossos corpos, nos coloca em combate, caleja as mãos. A mesma mão do gesto, do toque da viola, da carícia, do aperto, é a mão que ergue casas, carpina, recolhe cacos e brinquedos velhos do terreno baldio. Estou morrendo de amor. O rosto azul se volta e responde: que é? Nada não deixa pra lá. Como se o mundo já não fosse suficiente então. O sol se encostou no seu portão pra namorar o vento frio. Estou esquisito de amor. O som dos teus tamancos de madeira, Dulcineia, se prende a tudo, mas não
do sinal. Do sinal. Como se o mundo já não fosse suficiente então. Cícero tá indo embora, pro outro lado do rio. Igual Curupira, que mistura os caminhos e guarda a terra embaixo das unhas. Terra ocupada por grãos de feijão, desejos, banhos de rio e desmazelos. Cícero, leva contigo um tanto de cachaça e fumo, andiroba, castanha do Pará, um beijo da mãe d'água. Todo tipo de raiz que cura se põe enviesado nos açudes de malva. Folhas secas, dias, noites, são pétalas frescas que teus calcanhares não mais trilharão. Vai, vento forte, vira carbono por entre os pés de açaí, que eu, por agora, fico por aqui. Pulando patraca sem parar, no metrô linha azul se sabe, tô sem grana pra pagar. Pulando catraca sem parar, no metrô linha azul cê sabe, tô sem grana pra pagar. Oi, percebeu, furou quando olhei, pode pra não resistir. Era tudo tão discreto e a catraca minha ali. Não vou pagar 4,40, eu vou comprar um salgadinho, amor. Um salgadinho, amor. E eu ficando bolado com tudo, de tudo que eu não teria que fazer. Se a cada metrô que eu pegasse e eu não deixasse meu rango do mês, pudesse me locomover sem ter me deixado espremer. Foi 4 conto de passagem, parece miragem que eu falo por 6. Cara, eu cheguei na entrevista, era mais ou menos 7:30 da manhã. Cara, eu fiquei lá até mais ou menos umas 9:30 da noite. Não me pagaram nem um puto no almoço. Saí de lá com muita fome, 5 conto no bolso. Aí eu não tive outra opção, né? Não tive outra opção. Não tinha. Sequestro a mãe de Douglas Diegues. Tenho 7 anos e todos querem sacanear a minha mãe. Meus tios, primos, meio-irmãos e meus amigos, todos trabalham nas oficinas de costura e todos, sem exceção, todos querem sacanear com a minha mãe. Ela trabalha em uma oficina de costura também e todos, sem exceção, todos trabalham nas oficinas de costura e querem sacanear com a minha mãe. Tenho 8 anos e todos trabalham nas oficinas. E o dono da oficina sempre faz sacanagem com ela. Minha mãe é muito bonita e também eu uso maquiagem. Tenho 9 anos e sou uma menina, como a minha mãe. Faço a sobrancelha, como a minha mãe. Raspo as axilas, como a minha mãe. Sou um menino e tenho 10 anos. Todos trabalham nas oficinas de costura e todos, sem exceção, todos desejam sacanear com a minha mãe. Tenho 11 anos e o pintinho amarelinho cabe aqui na minha mão. Sou um menino, tenho 12 anos e o dinheiro converte o fluxo em amor. Tenho 13 anos e eu santo, dizem santa, dizem senta, eu digo cento, dizem cinta, eu digo cinto, dizem santo, eu digo grana e dizem quanto. Tenho 14 anos e todos trabalham nas oficinas de costura. Tenho 15 anos e todos os meus amigos querem costurar a boca de minha mãe. Tenho 16 anos e todos vendem o corpo por horas, trocam tempo por dinheiro, como a minha mãe que trabalha nas oficinas de costura e todos querem costurá-la. Tenho 17 anos e todos desejam sacanear com a minha mãe. E o dono das oficinas sempre faz sacanagem com ela.
Tenho 17 anos e também trabalho em las oficinas de costura. E troco tempo por dinheiro. E todos, sem exceção, todos são sacaneados em las oficinas de costura. E todos querem sacanear a minha mãe. Tenho 18 anos e sou a mesma que minha mamá. Cada feitura, cada poema, texto, espetáculo, música, é um fio que tecemos, um café que coamos, um beijo dado, uma mobilização de guerra. Não inventamos os fios da nossa tecitura, herdamos como brumas esticadas na história. Apanhamos os fios finos da classe trabalhadora, aspirando sussurros libertários. Com as linhas do tempo, tramamos o presente e cochichamos o porvir. Em nossos cílios, há sinais de esperança. Caminhamos lado a lado há 20 anos. Escolhemos entre estrelas e pés de manga nosso próximo bordar. Bordamos sorrateiramente e aos berros na mesma urgência. Ocupamos em festa praças públicas, dançamos e nascemos com esculturas feitas por nós. Olha, escorreguei na escada, foi roupa pra tudo sotelado. Olha, tava indo pro trabalho, desviei pra ir no banco. Tá vendo? Fosse direto pro trabalho, machucou, feriu. Somos trabalhadoras e trabalhadores que produzem arte. Somos marginais, pois estamos nas bordas. Somos marginais, porque para nós a arte não é mercadoria.
Ela quebra vidraças.